vocês quiserem descer, podem descer, tá? Vai esperar até outra balsa pra ver que tá encostando lá, ó. Aí ela chegando, a gente fica 10 minutos parado e já sai. Isso aqui é o final dessa praia, Malembá. Vamos atravessar na lagoa, chamada Lagoa do Guaraíra, e vamos para aquele lado lá, ó, chama Tibau do Sul. Aí em seguida vamos parar na praia do Madeira e ficar lá até 11 horas. Ah. Agora são 9h40.